Bom dia, cidadão. Bom dia. No, Zé, quase que eu fui preso, mano. O policial me enquadrou ali, Zé. Perguntou onde é que eu tava indo, onde é que eu morava. Perguntou até se eu tinha passagem, mano. Ô, Zé, Deus é muito bom, mano. Deus que me deu esse livramento, Zé. Se não fosse Deus, mano, ó. Bora, Chiquinho. Calma, eu tava passando perfume. Bora, mano. Vamos. Ei, vamos, vai pra onde? Eu e Chiquinho, vamos dar uma saidinha e gastar todo o dinheiro que nós temos no bolso. Isso aí. Ah, né? Então tá bom, então. Bora, bora, cuida. Vamos embora. Então não foi dessa vez, né? É, deu muito certão, né, Chiquinho? Ô, gente, já voltaram? Tá, porque chegamos na esquina, lembrando que tava liso, voltamos pra casa. Ah. Esquece esse assunto de sair, já é. Falou. Sabia. Falou. Oi, posso sentar aqui? Não? Foda-se, eu gosto de sentar. O seu pai é goleiro? É porque eu queria pegar na bola dele. Não, eu queria alcançar o pau. Não, mete em mim, mete um gol em mim. Lô, deixa a tia te perguntar, você pode cuidar da Julinha? Só enquanto eu vou no supermercado, por favor? Ai, gente, vou ficar cuidando de criança, não? Te dou R$50. Olha o peãozinho, abre a boca, que delícia! A pessoa fala uma coisa, aí eu não entendo. Daí ela repete, não entendo nada de novo. Ela repete novamente. E é nesse momento que eu dou uma risada, balanço a cabeça e finjo que eu entendi. Ô, Vitória, oi. Se você não tivesse pé, tu usaria chinelo? Não. Oxi, é porque tu usa sutiã. Da mesma forma que você usa cueca. Oxi, fala assim. Eu achei esse telefone num papel no bolso do paletó do meu marido. Ah, entendi. Você tá achando que eu sou a puta que ele tá comendo e deixou o número no bolso dele? Eu acho que você possa ser esse tipo de mulher que anota o telefone no papel e bota no bolso do paletó de marido das outras. Olha aqui, ô, sua corna! Eu não sou esse tipo de mulher, não, entendeu? Ô, sua louca, e você teve a sorte dele não atender o telefone. Porque você ia pensar o quê? Que seu marido é gay? Esse telefone é do marido da senhora? É. Tô pensando numa coisa aqui. Pensando o quê? Você tem certeza que o marido da senhora não faz curso de pintura decorativa em madeira com especialização em pátina toda quarta noite? Tenho certeza. Toda quarta noite ele faz bambu terapia, aromaterapia, aura animal, florais de bar. Então a senhora, me desculpe, foi engano. Boa tarde. Boa tarde. Desculpa. Meu, que linda essa calça que você tá usando, hein? Obrigado. É só falar obrigado, não tem erro. Fala obrigado. Obrigado. Vai, meu Deus, é só falar obrigado. Ele elogiou a sua calça, você fala obrigado. Você gostou? Paguei 3 reais num brechó, tá tão furado aqui, ó. Na escola, sabe que você tá tipo na 8ª série e um professor chegava e falava, então, essa sala aqui é a pior sala da escola. Era pra você ficar mal, mas você ficava, é isso mesmo. A gente é o pior, ninguém é pior que a gente. Não, mas tudo acontece por um propósito. Deus faz as coisas que é pra gente aprender. Pra gente tomar lição pra vida. É só isso. É, eu não fiz nada não. Mané, eu que fiz. De dar, tá ensinando a coisa na vida. Eu lá sou professor? Ah, pelo amor de mim. Mané, eu tô ensinando alguma coisa, eu tô aqui de boa. Isso tá acontecendo na sua vida, que você é burra. Não foi eu que fiz nada não, é você que é burra. A gente fala, não vai? Você vai. A gente fala, não faz? Você faz. Eu falo, não, você fala, é sim. Não, otária. Tem mais o que fazer, eu, hein. Que eu tinha pra ensinar, já botei no meu livro. Adquira já o seu. A venda nas melhores livrarias. Para salvos e convertidos, pecadores e oprimidos. A mãe fez a festa dela e não fez a minha, pois eu vou sopar pra poder foro. Tô nem aí, querida, só pro mesmo, querida. Nem doeu, querida, não senti nada, querida. Agora tu vai ser que essa foi só na cabeça. Sua chata. Nem doeu, gente, nem doeu. Nossa, eu me sinto tão sozinho, ninguém mais me utiliza. Isso era óbvio que ia acontecer. Eles preferem me utilizar porque eu sou muito mais rápido e prático. É verdade o WhatsApp, eles costumam até me utilizar para enviar arquivos para não utilizar esse Bluetooth aí. Pois é, né? Ninguém mais precisa de mim. Ei, eu preciso de você. Espera, quem é você? Você tá brincando. The Bluetooth, S-U-I, S-U-I, S-U-P-E-L. The Bluetooth, S-U-I, S-Connecta, S-S-O-L-E-I.
Paulo, faz favor aí pra mim, lê essa bula aí que eu deixei aí em cima, por favor. Que mané pegar a bula, menina? Eu não entendo o que tá escrito aí, não. Não consigo enxergar, não. Como que não enxerga? A vizinha dá um alá, você é a primeira a enxergar o que tá acontecendo lá na esquina, vó. Coisa que não presta, você enxerga. Acho incrível. Ah, menina perturbada. Ué, cadê a chave? Você que fechou da última vez. Jéssica, como sempre, provavelmente isso daí você botou na cozinha. Pô, sempre faz isso aí. Sempre coloca culpa em mim. Certeza que tá com você. Aí, viu? Caiu da tua bolsa. Tava com você, falei. Mãe, por favor, compra um iPhone 11 Pro Max de aniversário, por favor. Ai, tá bom, guri. Vou lá na loja comprar. Cheguei! Cadê o iPhone? Ah, no caminho eu já passei e já dei pro Max. Eu depois do rolê. Nossa, eu vou parar com isso. Esse negócio de ficar dando rolê. Isso não é vida, não. Não quero mais isso pra mim. De ficar dando rolê, não quero. Eu quando chega sexta-feira. E aí, o que vai rolar esse final de semana? Tá, sábado a gente vai nesse lugar. E domingo a gente vai pra onde? Marcado então, 8 horas. Ernivan, eu tô passada. Ernivan, eu tô com dor de cabeça. Eu não acredito que Gustavo Lima se separou de Andressa. Ernivan, e eu vi o depoimento dela hoje. Ela disse que eles estavam passeando. Tava uma família feliz. Do sábado pro domingo pra segunda, ele acordou ela. Agora acabou o casamento. Ainda foi acordar a mulher pra acabar o casamento. Ela tava lá dormindo. Acabou o casamento porque não dá mais certo. Assim, de repente? De repente. Não, isso não existe não. Porque pro casamento acabar, tem que estar alguma coisa errada. O da gente, por exemplo, tá perfeito, não tá? O da gente, Ernivan, o casamento da gente não tá perfeito, não? Tá maravilha, calma. E por que não demora tanto pra responder? Tá perfeito? Tá perfeito, você sabe desde... Posso tu me acorde, Ernivan, pra acabar meu casamento? Acorde! Dá você ver o que acontece com você! Calma aí. Ah, que porra! Coisas que só pobre faz, cheque! É o seguinte, se você for pobre, você já fez essas coisas aqui. Se você for rico, você não sabe nem o que eu tô falando. Pegar roupa emprestada de irmão, de primo, de amigo, rico não faz isso. E alguém já ouviu falar rico tomar banho de cuia? Na casa de rico nem água falta, tem 14 caixas d'água em cima da casa. Alguém já ouviu falar um rico dizer que vai tomar banho de açude? Banho de açude é coisa de pobre, meu irmão. Eu duvido na história da humanidade um rico que pede sendo Wi-Fi a vizinho. O pobre pede ao vizinho, ele nega e o pobre fica com raiva ainda. E comer comida que cai no chão? Sair de casa pra beijar na boca em construção. Na vida de rico isso não exige, o rico perde o bebê no cinema. Usar a construção de banheiro também. Aí você vai na construção beijar na boca, vai lá e pisa em merda. E falando nisso, só pobre pisa em merda de galinha. Por fim, entrar no banheiro público. Eu tô falando entrar, né? Nem usar. Entrar. Rico não entra nisso. Inclusive, pra entrar aí, deve estar numa necessidade triste. Nossa, como você tá gorda. Porque quando eu era magra, me diziam, como você é magro, o que eu falo? Chega e fala, tô te pedindo alguma coisa, tô comendo com teu dinheiro, tô te pedindo pra pagar meus lanches. Toma conta da sua vida. Oi, tia. Você sabe que quem peida pela boca tem merda na cabeça, né? Não, meu amor, a tia tá fazendo beatbox. Ih, tia, isso não é beatbox, não, tia, nem de nenhum jeito, é. Eu acho melhor a senhora continuar fazendo seus vídeos pra internet, porque a senhora é muito ruim nisso, muito ruim. Muito ruim. Ah, entendi, ó. A verdade dói, mas fortalece, tia. Eu amo apoio familiar. Tipos de pessoas batendo mindinho. Fuck. Yep, I fucked up.